Olá pessoal, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é do passo a passo deste barradinho. Super fácil com motivos de flores. O caseado, para fazer ele, tem que ser contados com múltiplo de 5 mais 2. Eu deixo fixado no primeiro comentário a quantidade de caseado para qualquer tamanho de pano de prato. Então, quem tiver dúvida, é só dar uma olhadinha no primeiro comentário e escolher o número que dá certo no tamanho de cada pano. Vou utilizar para fazer a amostra essa linha na cor azul mesclada, mas pode ser utilizado qualquer tipo de linha e a agulha 1,75. Um pano de amostra que eu já fiz o caseado, eu deixo também a ola dele fixado no primeiro comentário. Então, aqui nesse pano eu fiz dois espaços no início e mais dois grupinhos de cinco espaços. Vou fazer dois motivos aqui na amostra. Eu vou virar no avesso do pano para começar a primeira carreira, que são quatro carreiras. Então, amarrei a linha aqui no canto do caseado, escondi o restante da ponta dentro da barrinha, venho no mesmo espaço. Subo uma, duas, três correntinhas que equivale a um ponto alto. Dentro do primeiro espaço faço dois pontos e no ponto um ponto alto. O meu caseado ele é com três correntinhas, mas cabe apenas dois pontos no espaço. Quem está acostumado a fazer com duas correntinhas o caseado e dá certo, pode fazer com duas. Venho no segundo espaço, faço dois pontos e no ponto do caseado um ponto alto, ficando com sete pontos altos. Faço uma, duas correntinhas, uma laçada, pulo o espaço e faço um ponto alto no ponto. Duas correntinhas, pulo o espaço e faço um ponto alto no ponto. Uma, duas correntinhas. Pulo o espaço e faço um ponto alto no ponto. Então, eu fiquei com três quadradinhos e esses sete pontos altos no início. Vou repetir os sete pontos altos aqui nesses dois espaços. Então, eu já fiz um no ponto, faço dois no espaço, um no ponto, dois nesse próximo espaço. E um no ponto, completando os sete pontos altos. Faço os três quadradinhos agora, duas correntinhas, pulo espaço e faço um ponto alto. Sobraram dois quadradinhos que eu vou completar aqui os sete pontos altos e vou terminar como eu comecei. Ficando assim a primeira carreira no avesso do pano. Agora já viro na frente e vou fazer a segunda. Em cima do primeiro ponto alto, eu subo uma, duas, três, quatro correntinhas. Subi as quatro correntinhas, pulo dois pontos e faço um ponto baixo no ponto. Uma, duas, três, quatro correntinhas, pulo dois pontos e no último faço um ponto baixo, ficando com duas alcinhas. Vou fazer duas laçadas da linha na agulha agora, uma e duas. Pulo o primeiro quadradinho, no segundo,
Eu vou fazer 4 pontos altos duplos. Um, dois, três e quatro. Faço duas correntinhas de espaço e vou dar uma puxadinha nos pontos para deixar aqui o espaço, porque eu vou fazer mais quatro desse lado. Então, mais 4 pontos altos duplos no mesmo quadradinho. E formou esse leque. Agora já pulo o terceiro quadradinho e venho no primeiro ponto alto e faço um ponto baixo. Faço uma, duas, três, quatro correntinhas, pulo 2 pontos e um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas, pulo 2 pontos e faço no último um ponto baixo. Ficando com duas alcinhas, vou fazer duas laçadas, pular o primeiro quadradinho e no segundo eu vou fazer os 4 pontos altos duplos, como fiz aqui no leque. Duas correntinhas e mais quatro. Então eu já fiz o leque, vou pular o terceiro quadradinho e fazer um ponto baixo no primeiro ponto. Subo uma, duas, três, quatro correntinhas, pulo 2 pontos e um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas, pulo 2 pontos e no último um ponto baixo. Termino com duas alcinhas, como eu comecei. Ficando assim a segunda carreira, na frente do pano. Viro e vou fazer a terceira, no avesso do pano. Então, já virei, vou subir até o meio da alcinha, fazendo ponto baixíssimo. Subi até o meio, faço uma, duas, três, quatro correntinhas e venho na segunda e faço um ponto baixo e fico com uma alcinha. Vou subir 4 correntinhas de espaço agora. Então, subo uma, duas, três, quatro. Faço duas laçadas da linha na agulha e venho no espaço do leque. Faço 2 pontos altos duplos, um e dois. Uma, duas, três correntinhas, mais 2 pontos altos duplos. No espaço do leque, formando esse ponto V. Faço uma, duas, três, quatro correntinhas e venho aqui nessa primeira alcinha e faço um ponto baixo. Então, até aqui ficou assim. Já faço 4 correntinhas e venho na segunda alcinha. E faço um ponto baixo, ficando com uma alcinha, fiquei com uma no início e uma aqui no meio. Subo as 4 correntinhas e vou repetir os 2 grupinhos de 2 pontos altos duplos aqui no espaço do leque, com 3 correntinhas de espaço, como fiz no primeiro. Então, já fiz aqui os pontos altos duplos, fiz 4 correntinhas de espaço e venho na primeira alcinha. Um ponto baixo, 4 correntinhas e um ponto baixo na segunda e termino com uma alcinha. Ficando assim a terceira carreira no avesso do pano. Viro e vou fazer a quarta carreira na frente. Então, eu subo até o meio da alcinha, fazendo ponto baixíssimo. Subi até aqui no meio, agora vou fazer duas laçadas da linha e venho aqui dentro dessa alça de 4 correntinhas e vou fazer aqui 5 pontos altos duplos.
Então, um, dois, três, quatro e cinco. Quem não quiser fazer com pontos altos duplos, aqui as pétalas da flor, pode fazer com pontos altos, aí ela vai ficar um pouco menor. Então, eu fiz os cinco pontos altos duplos, agora eu vou fazer uma, duas correntinhas apenas, que eu quero que a pétala fique arredondada. Então, eu fiz duas correntinhas e volto no mesmo espaço onde eu fiz os pontos e faço um ponto baixo. Então, fica assim a pétala. Já fiz a primeira, vou passar direto aqui nesse espaço aqui do ponto V e faço um ponto baixo. Subo uma, duas correntinhas, duas laçadas e dentro do espaço eu faço três pontos altos duplos. Então, um, dois e três. E nesse terceiro, que vai ficar bem aqui no meio, eu vou subir em cima dele uma, duas, três, quatro correntinhas. E vou voltar em cima do mesmo ponto. E vou fazer um ponto baixíssimo. Então, venho em cima do ponto, puxo a laçada, trago a laçada por dentro da correntinha, fazendo ponto baixíssimo. Faço duas laçadas, formou aqui o picô. Faço duas laçadas, volto no espaço e faço mais dois pontos altos duplos. Então, eu fiquei com o total de cinco pontos, e nesse terceiro, bem no meio, ficou o picô. Faço uma, duas correntinhas, vou voltar no mesmo espaço e vou fazer um ponto baixo. Então, eu fechei aqui a segunda pétala do meio. Fiz o ponto baixo, já vou passar para o terceiro espaço. Então, venho aqui no terceiro, faço ponto baixo, subo uma, duas correntinhas, duas laçadas, e vou fazer os cinco pontos altos duplos: um, dois, três, quatro e cinco. Fiz os cinco pontos altos duplos, dou uma ajeitadinha para ficar espalhadinhos no espaço e já venho aqui na alcinha e faço um ponto baixo. Então, o primeiro motivo já está pronto e ficou essa florzona. A segunda flor, faço duas laçadas e venho aqui nesse espaço. Repetir a primeira pétala com cinco pontos altos duplos, duas correntinhas, um ponto baixo. A segunda pétala, duas, um ponto baixo, duas correntinhas, três pontos altos duplos, um picô, mais dois, duas correntinhas e um ponto baixo. E a terceira, seis pontos, cinco pontos, duas correntinhas, cinco pontos altos duplos. Então, eu vou repetir e volto para mostrar como ficaram os dois motivos e terminar a carreira. Então, pessoal, cheguei aqui no final do segundo motivo, fiz a terceira pétala com cinco pontos altos duplos. Agora já venho na alcinha e faço um ponto baixo. Faço uma correntinha e arremato aqui a carreira. Já deixei aqui a linha cortada, essa ponta é só esconder por trás dos pontos. E olha como ficaram as duas flores.
Se vocês gostaram do vídeo, deixe joinha e até o próximo vídeo.